já, o primeiro encontro de open source que eu fui foi no Start on Rails, que foi na CodeMiner. Então o primeiro evento que eu participei desse tipo de coisa foi a comunidade Ruby, então sempre me acolheram muito bem. Eu já fui outras vezes no USP, no Garoa e etc, né? Outro disclaimer é que eu trabalho com web há 5 meses. Então sou noob do noob do noob. Tá? Então se eu falar alguma besteira aqui, por favor, relevem. É Pythonista. É culpa de Pythonista. Tá? Esse aqui sou eu. Tá? Esse, por que eu coloquei essa foto? Essa foto aqui, uma coisa que eu acho bem bacana, que está crescendo ultimamente, é o crescimento de mulheres no mercado de TI, que infelizmente está acontecendo muito, principalmente nesse evento que se chama Rodada Hacker. Rodada Hacker, que são mulheres que têm muito interesse de integrar na área de computação, só que devido às pressões, preconceitos e esse tipo de coisa que sofreram, acabaram desistindo no meio do caminho. Então esse é um evento que está acontecendo na PUC. Por coincidência, hoje está acontecendo um evento também chamado Barcamp, na PUC, que também envolve tecnologia, esse tipo de coisa, e eu sempre gosto de falar a respeito dele, que eu acho muito bacana sempre reforçar esse tipo de coisa que acontece de vez em sempre, tá? Meu nome é Eric Deck, eu trabalho na 203 Pixels, uma agência de tecnologia de Curitiba, tá? Então eu sou home office, já dei a sorte, primeiro emprego eu já consegui home office, então você trabalha de pijama. Lá eu trabalho com Rails, então we love Rails, mas que eu vou falar de Python, a gente gosta bastante. Eu escrevo no meu blog que é Aprendendo Python. Tem o Python Club, que é um blog também, que é tipo um clube dos posts do que está rolando agora, né, da comunidade Ruby, de escrever artigos para a comunidade, esse tipo de coisa. Só que, obviamente, é de Python. Tá? É um tempo, qualquer pessoa que quiser, por favor, faça parte. Tem o Ubuntu Dicas, que eu escrevo algumas dicas de vez em nunca sobre o Ubuntu. E a PyCursos, que é um, eu escrevo lá para o blog deles também, dando dicas para iniciantes em relação a Python. Alguém já ouviu falar de Python para zumbis? Para quem não sabe, Python para zumbis, ele é o primeiro mock massive online, alguma coisa, curso para introdução de programação para pessoas que desejam aprender web, esse tipo de coisa. Atualmente ele tem 15 mil alunos espalhados por todo o mundo, tá? Ele tem no Brasil por volta de 14 mil e mais mil espalhados em outros lugares, tá? É um, acho que é um exemplo bem bacana, que mostra quanto o pessoal deseja aprender a programar e falta, na minha visão, um pouquinho de material gratuito para poder ajudar essa galera, tá? E o que eu... minhas pretensões. Convencer que Python é muito parecido com Ruby, para quem nunca viu. Contrate Pythonistas, vou chegar lá. E a terceira é a parte do Tomate, que convencer vocês a conhecerem um pouquinho mais de Python, tá? Vai lá. Aí eu vou chegar, o que é Python? É de comer? Tem muita gente que fala, ah, mas o que, que é isso? Você coloca Python lá, parece um monte de cobra. Aí eu vou explicar o quê? Eu falo assim, ah, não, procura Python no Google, aí você vai ver a imagem lá, e o cara fala assim, tá, grande coisa, é uma cobra. É, não, não é isso. Ela é uma linguagem de programação de múltiplos propósitos. Tão diferente de muitas outras linguagens, que tem linguagens que são específicas para desktop e outras para sistemas embarcados, esse tipo de coisa. Python, ele se foca não só em desenvolvimento web, você pode trabalhar com desenvolvimento para desktop, desenvolvimento de diversos sistemas, você trabalha com desenvolvimento mobile, e isso que eu, para ser sincero, vai ser o grande foco dessa palestra, tá? A segunda coisa também é uma sintaxe simples e cara, então por isso que sempre quando o pessoal vai perguntar qual é a primeira linguagem de programação que você deve aprender, grande maioria escolhe 3 linguagens, sem dúvida, ou Python, ou PHP, ou Ruby, tá? Na minha opinião, Python, ele é... eu indico porque ela é muito, uma linguagem que ela é muito parecida com a linguagem, digamos, normal, em inglês, né? Então fica muito mais fácil. Ruby você tem, é uma linguagem muito elegante, muito concisa. Porém, na minha visão, eu vejo que devido a ela ser muito poderosa, tem algumas mágicas que vem com a linguagem, que para quem principalmente não tem qualquer tipo de conhecimento de lógica de programação, ele pode se atrapalhar um pouquinho. Tá? E PHP também é uma outra linguagem que eu gosto bastante de indicar para o pessoal. E eu também tenho algo que eu nem comentei. Ela visa reduzir o esforço do programador. O que isso quer dizer? É um tipo de linguagem que permite que você desenvolva suas aplicações sem você ficar brigando com a linguagem. Você não tem tantas dores de cabeça
Falei assim, pô, mas como é que essa linguagem faz isso, aquilo? É bom porque ele tem uma ótima documentação. Tá? Ela, a grande feature da linguagem que a gente sempre fala que Python vem com as baterias inclusas. O que, que isso quer dizer? Da mesma forma que Ruby, a grande mágica dele, são as gems, Python já tem as famosas bibliotecas, chamadas baterias embutidas. Tudo bem? Eu vou falar um pouquinho mais dela mais pra frente. E onipresente. Por que onipresente? Daqui, por favor, quantos aqui vieram de metrô? Só eu de escola. Vocês já viram aqueles banners, não, banners não, aqueles letreiros automáticos que mostram notícias do Terra, aquelas notícias toscas? Aquilo é Python. Então se é tosco é porque é Python. Tá? Tem Python lá no meio, tem, funciona assim. Eles usam um sistema de Python com Web2Py, que é um framework web, no qual ele faz um scrap, que é um rastreamento de notícias. Ele pega essas informações, digamos, seleciona, aí joga para uma outra tecnologia para poder jogar nos letreiros, aqueles letreiros de tanto no metrô como de ônibus, que tem hoje em dia agora naqueles letreiros que ficam do lado do ponto de ônibus, que é bem bacana. E um negócio que o pessoal pergunta, mas Python, como é que instala? Linux, tem Linux no Mac, o Python já está no meio. Então não tem dor de cabeça. Mas eu tenho Windows. Aí é só da Next, que tem dor de cabeça. Falei assim, eu gosto de Windows. Por que querendo ou não, a gente fala assim, Windows trabalha com Windows é um saco. Desculpa. Mas é muito importante isso. Principalmente quem está querendo aprender a programar, sempre vai começar com o sistema operacional que já vem no computador. Ou seja, qual o sistema operacional que vem no computador quando você compra? Windows. Então o pessoal vai lá, fica brigando. Pô, eu contentei aprender a Python, ou Ruby, ou para instalar os negócios lá, como eu não sabia nada, estava aprendendo sozinho, eu não tinha faculdade, eu ficava batendo cabeça, eu fiquei 3 meses só para aprender a instalar os negócios. Então, Python, por isso que eu gosto da linguagem que é só da Next, está funcionando. Interpretador. O que eu quero dizer? Por exemplo, você coloca o Python no seu terminal, ele aparece, você aparece a versão, ele fala que funciona no Windows, e ainda ele coloca uma mensagem bonitinha, tipo, se você quiser ajuda, créditos, os caramba 4, e já tem tudo pronto. Aí coloca só um print hello world, que é o famoso olá. Aí se você for olhar o Ruby, não tem tanta diferença assim. Só que o do Python é mais sujo. Mas, enfim. Aí já vemos um pouquinho de semelhança. Tá? Aí eu também, qual que era a minha intenção na verdade? Quando eu fiz essa palestra de Python para programadores Ruby, tinha essa palestra aqui, eu fiquei sabendo só depois, que foi aconteceu na Ruby Conference de Los Angeles, que o Mike Leone, ele dá uma palestra bem mais detalhada a respeito de como funciona. Já acabou, desculpa. Como funciona as características da linguagem. Ele fala sobre a comparação de listas, hashes, objetos, esse tipo de coisa. Eu falei assim, isso é chato. Então eu vou pular um pouco, deixa o link aqui. É que fica aqui embaixo, aqui, que não dá pra ler. Mas fica a sugestão que ele fala muito bacana as comparações de 13 similaridades, 13 diferenças, 5 sensações que ele tem em relação ao que Python agregou a ele e mais algumas outras coisas. Por isso que eu coloquei um must watch ali, que é bem bacana, tá? Aí eu queria fazer essa pergunta. Quantos programadores aqui de Ruby trabalham com desenvolvimento web? Se você for ver, mais ou menos 95% das pessoas. Isso é um negócio bem bacana, que você vê que Ruby é uma coisa que é bem especializada. No desenvolvimento web, praticamente, muitas pessoas defendem, em certos pontos eu também defendo, que tanto Ruby como Rails é uma das melhores, se não a melhor combinação para desenvolvimento web. Rails ele fornece muitas facilidades que você consegue agilizar muito o desenvolvimento de aplicações crudes, esse tipo de coisa. Aí que entra a questão. Ruby ele fica preso ao desenvolvimento web. Agora se eu for perguntar de Python, quais são as possibilidades que ele oferece? Se você for dar uma olhada aqui, por exemplo, em Python eu consigo trabalhar com desenvolvimento de aplicações desktop, com frameworks como PyGame, PySide, TKInter. Você consegue trabalhar também na área científica, como NumPy ou SciPy. Você consegue trabalhar na área de desenvolvimento web, Django, Pyramid, etc.
computação científica que entra as questões de pandas, etc. Então, isso que é a grande feature do Python. O Python, você não fica preso só a uma plataforma de desenvolvimento. Você consegue desenvolver várias outras coisas nesse meio tempo. Então, qual é a grande vantagem? Você sabendo apenas uma linguagem, você consegue desenvolver várias coisas sem você ficar migrando. Por exemplo, eu trabalho com Ruby, eu tenho que desenvolver um negócio em mobile. Eu vou ter que aprender Java. Desculpa. Então, esse que é uma coisa que eu gosto bastante. Então, por exemplo, se formos olhar para o desenvolvimento da área de Python, nós temos diversos tipos de framework. Django, quem utiliza Django, por exemplo? No Instagram, Discas, mais alguns outros. Tem o Flask, que é um micro framework parecido com o Sinatra, assim como o CherryPy, Pyramid Bottle. Web2Py era um framework que nasceu mais ou menos há 3 ou 4 anos atrás, que é um italiano chamado Massimo Di Piero, que ele, com o intuito de ensinar programação para os seus alunos na faculdade da Itália, ele viu que tanto Django como Rails tinham alguns problemas de ensino. Então ele foi criado o Web2Py, que ele tem uma questão de didática para poder ensinar. E qual é a grande vantagem? Digamos que é uma mistura das boas práticas, tanto de Django como de Rails. Então é um negócio que é muito bacana. E outra que, diferente das dos outros frameworks, quando você lança uma nova versão, sempre a versão antiga crepa. O Web2Py, ele tem a intenção de que, a cada nova versão que for lançada, as versões anteriores não quebram. Então isso é bacana para quem está aprendendo a desenvolvimento. Se lançar uma nova versão, falou, pô, o aplicativo que eu lancei vai quebrar, o que eu faço? Não, o Web2Py ele consegue essas coisas. Aí, se por exemplo, formos usar uma ideia, né, de como eu posso criar uma aplicação de Django, né? Então, pip, que é o gerenciador de pacotes de Python, pip install virtualenv, que serve. O virtualenv seria o quê? Ele seria para você isolar os seus projetos. Virtualenv, coloco já o site do José, eu adiciono, pronto. Eu já tenho um ambiente isolado do seu projeto no qual você instala Django e Flask, esse tipo de coisa, tá? E uma das grandes features que a gente sempre fala que é o Django, ele já tem o Django Admin. Que é para quem não sabe, por exemplo, você está construindo uma aplicação CRUD, né, que a gente fala, né, Creator, Replace, etc. E ele já oferece essa feature no qual você não precisa criar um admin do zero. Você já tem um negócio já pronto no qual você já consegue, digamos, vender o site de forma rápida. Tá? E aí entram as outras áreas que eu gostaria de falar a respeito do Python. Você, por exemplo, tem Scrap. Alguém conhece o que seria Scrap? Para quem não conhece, Scrap ele funciona assim, você constrói crawlers para poder você pegar informações da internet. Então, por exemplo, esse cara aqui se chama Túlio Marcos, e ele é um jornalista. Ele iniciou na área de programação, etc, não gostou e no final se tornou jornalista. E ele estava comentando que na área dele, ele tinha um problema. Sempre quando lançava uma nova notícia, ele tinha que entrar no site do Globo, tinha que entrar no site do Terra, tinha que acessar um monte de sites para ele poder colher informações e depois ele conseguir lançar para as publicações dele o que ele conseguiu condensar disso. Então o que ele fez? Deixa eu ver o que tem disponível. Scrap funciona assim. Você constrói um pequeno script, ele faz uma varredura em diversos sites ao mesmo tempo e retorna para você o resultado que você deseja. Então, por exemplo, imagina você tem a morte, sei lá, da Abby. Você rodando apenas o script, você coloca um termo, morte da Abby. Ele já consegue acessar 500 sites de uma vez só e ele já retorna para você os links da notícia completa, através da URL amigável, esse tipo de coisa. Então, isso facilita muito para quem deseja aprender um pouquinho mais de como obter as informações pela internet, tá? E outra que ele aprendeu sozinho para aqueles cursos online, WebX, etc. Então, é um negócio bem interessante. Outra coisa que eu queria falar, por exemplo, Python também você pode trabalhar com um negócio muito diferente em relação ao que é o comum, que é o Digital Sign Processing. Então, o que eu posso fazer com Python? Você pode tocar... Switch Our Mind. Na Campus Party esse ano, juntou o Danilo Benini com o Tony Lâmpada, eles brincaram de tocar Switch Our Mind e ele com... o projeto em Python, no qual ele faz análise de projeto de síntese. Digamos, a pedaleira seria o quê? Mais ou menos o que o projeto ele faz. Ele altera as tonalidades, esse projeto ele brinca de criar voz robótica, esse tipo de coisa. Então, enquanto ele estava brincando no,
na guitarra, o outro estava tocando pelo teclado como se fosse um teclado comum de piano, né, digamos. Tem outra coisa bem bacana que eu queria... Aí, por coincidência, deu a calhar de vir essa palestra de imagem, só depois que eu fui perceber, que é o Pillow, que é uma biblioteca de processamento de imagens. Por que eu quis falar do Pillow? Porque é uma biblioteca que o pessoal vem ganhando muito destaque atualmente, porque quem utiliza Python para fazer processamento de imagens? A da Fitch Netshoes. Por quê? Imagine, por exemplo, a seguinte situação. Cada produto ele tem por volta de 5 a 7 imagens para serem subidas no servidor. Se você pegar dois designers para fazer esse trabalho todo dia manualmente, você vai conseguir mais ou menos, vai ter um trabalho excessivo, você vai pagar duas pessoas, passível a poucos erros, mas acontece. Por que você não pode automatizar isso? Então, de uns tempos para cá, até que por coincidência, no Rupai, o Alistair Frank, que é o diretor de tecnologia da Netshoes, ele comentou que com um código de mais ou menos 250 linhas, ele consegue processar mais ou menos 200 imagens, desde redimensionamento, filtro e etc., rapidamente, por volta de uma hora, mais ou menos. Aí eu quis brincar um pouco com esse alce. Eu fiz um código aqui, aí entra novamente aquela questão do qual eu falei das baterias inclusas. São uma biblioteca Python chamada QNPIL. O Pillow, na verdade, seria um fork da biblioteca PIL. Eu faço o import dele, eu pego a biblioteca, pego uma image, image filter, eu vou dizer abra, que ele é uma variável, eu coloco image.ombre, open, alce, senão não abrirá. Beleza. Eu só quero que ele se mostre o formato da imagem, o tamanho e o modo. Aí ele me retorna isso. Ele me fala que é um JPEG, ele me fala o tamanho da imagem e ele fala que é um RGB. Ah, mas isso aí é besta. Vamos ver um negócio mais bacana. Aí eu vou criar um... Aqui, novamente, eu vou criar uma coisa diferente, que na verdade seria o blur, que seria ofuscar a imagem. Não tem nada demais aqui. Você pode ver, se você comparar essa sintaxe com o Ruby, acredito que não tem tanta diferença, contanto que em Python você utiliza indentação ao invés de blocos. Tá? Não sei se daqui vai mostrar, mas ele, aqui no fundo ele deu um pouco de embaçamento. Aí eu quis brincar um pouquinho mais. Eu coloquei um outro filtro chamado Contour. Aí eu fiz mais ainda. Quando eu fui salvar, eu pude trocar o nome da colocar um nome novo na imagem e ainda mudar ele para PNG. Aí o que ele fez isso aqui? Eu coloquei alça esquisito, mas hoje vez o bichinho. Ah. Outra coisa que eu queria falar também, Python é muito forte para computação científica. Então quem utiliza Python, Google, por exemplo, utiliza muito. A NASA utiliza muito Python, questão de NumPy, SciPy, esse tipo de coisa. Então eu queria falar, por exemplo, tem um projeto bacana chamado IPython, no qual ele é um terminal interativo, que você consegue trabalhar com essa computação científica, geração de gráficos, que nem o D3, que atualmente tem o JavaScript, esse tipo de coisa, o Python ele consegue fazer algumas coisas, acho que não tão elevadas como o D3, mas é bem utilizado. Por coincidência, esse ano ele vem para o Brasil, para Python Brasil. Ele vai dar um workshop a respeito de IPython. E falou se você vê. E com 13 linhas de código, eu consigo criar um aplicativo, tá? É só para ilustrar, que faz reconhecimento facial. Então, por exemplo, como é que eu faço? Pô, 13 linhas de código. Então, eu acho um negócio bem bacana. E outra coisa também é o site dele, que ele faz diversos experimentos com esse tipo de coisa. Tá, eu também tenho aquela coisa que eu comentei. Python também pode ser muito utilizado para desktop. Por exemplo, na palestra do Mike Lerner, ele comentou em Ruby tem algumas ferramentas para trabalhar com desktop, mas não tão maduras quanto essas ferramentas. Porque, querendo ou não, por exemplo, em Python tem uma ferramenta chamada Stock, que é um sistema ERP de gerenciamento de estoque, esse tipo de coisa, open source, e funciona com Postgre, e o pessoal vive disso. Não, e é uma aplicação desktop com PyQt. Aí, por exemplo, uma coisa que o pessoal utiliza muito em Dojos, alguém conhece o Dojo? Tá, o Dojo, por exemplo, quando você vai trabalhar com Dojo, você sempre tem, ou TDD, né, que nem foi comentado, você tem sempre os testes, as áreas, né, de vermelho, amarelo e verde. Você vê que o amarelo não aparece nem tanto.
Então, foi criado, por exemplo, com o WXPython, que é novamente aquele projeto do moleque chamado Danilo, que fez o processamento de sinais, um farol com Python. Aí você está fazendo code em Dojo lá, enquanto seu teste não está passando, ele fica no vermelho. Aí se você conseguir fazer o teste passar, aí ele já vai automaticamente, ele já avisa, faz um sinalzinho, dá um alô, manda um beijinho, essas coisas. E imagine, por exemplo, você trabalhar com Python para fazer criação de tipografia. Imagine, por exemplo, você colocar um script no qual você consegue criar padrões de, digamos, pontos cardeais, e através disso você conseguir criar novas formas de fontes. Através desse software, por exemplo, que foi criado, digamos, um exemplo desse aqui, e ele estava comentando nessa palestra que tem o link aqui embaixo, que através desse software que ele foi criado, que, por exemplo, tem o Homem de Ferro, que tem aquela área, parte que ele está dentro da armadura, que aparece um monte de letrinha, essas coisas, foi tudo criado com isso aqui. O cara é brasileiro que criou aquelas fontes, aqueles desenhos que aparecem no capacete, que é o robô lá. E outra coisa que é muito legal também, o comentou, de Pygame, que por mais que seja jogos, o Python também é muito utilizado para jogos. Então isso aqui, por exemplo, é uma coisinha besta, você cria um mapa no qual você pode ver o código aqui, que não tem tanto segredo, você consegue criar um mapinha simples, consegue ter uma lupa, você consegue construir um joguinho tipo Tetris, não tem tanto, e aberto isso aqui, então você pode ir lá mexer, fazer o que você quiser, é bem bacana. Você pode fazer um RPG. Tá? E aí entra na questão também, você pode fazer desenvolvimento para mobile, esse aqui é um aplicativo que foi feito com o Kiwi, no qual a pessoa fazia um movimento com os dedos. Essa linha aqui ele faz a captação dos pontos cardeais e o desenho permanece enquanto você tiver o dedo pressionado na tela. Ou senão, por exemplo, você pode brincar também tipo pinball. Tem um canhão ali no qual você atira e você vai construindo as barreiras para que a bola não ultrapasse. Você pode utilizar Python também para fazer desenhos. Esses desenhos aqui, por exemplo, você constrói um script com mais ou menos uns 60 linhas, 70 linhas, que você consegue criar diversos tipos de padrões. Esse aqui é uma alimentação de um olho, esse aqui seria para um cartaz comercial, esses outros aqui o cara está meio mesmo. Esse japonês aqui, tá? Aí entra a questão um pouquinho mais séria, né? E no Brasil, quem usa Python? Porque a empresa, tal empresa gostaria de usar o Python, né? Então, por exemplo, tem a Globo.com, é um dos maiores portais de tecnologia, portais de informação no Brasil. Tem a Jus Brasil, que trabalha com documentos abertos, tipo jurídico, esse tipo de coisa. Evolux trabalha com telecomunicações, então você vê como é a diferença em relação a isso. Geek, que é mágico, todas. O Portal Terra, para quem não sabe, atualmente eles mudaram todo o sistema de vídeos dele para Python e MongoDB. Tá, tem um artigo que ganhou bastante notoriedade recentemente. Portal Vírgula foi feito com Python, Django, e o OpsCMS, que ele é um CMS que foi feito a partir do Django. Tipo, é um clone para Django, mais ou menos assim. E muita questão, por exemplo, o que, que o pessoal diz lá fora, né? Quem usa lá fora e fala quais são os motivos, né? A Mozilla, por exemplo, ela fala que uma tarefa que em média leva de 20 linhas de código em C e 7 em Java pode ser feita com uma linha de código em Python. Então aí entra a questão novamente do que eu sempre comentei. A produtividade, se é um código conciso, se é um código limpo, uma linha que você consiga. É mais fácil dar manutenção para uma linha de código que tem 20, né? Entra esse aqui que eu acho sensacional. Python é utilizado na Austrália para você fazer previsões de clima e tempo. Então, eles falam assim, por exemplo, que o poder do Python faz um monte de coisa em pouca linha de código, né? Permitindo prototipar esse tipo de coisa. Então você vê a diferença que é trabalhar com esse tipo de coisa. Fora que eu não coloquei aqui que a Disney também trabalha. Então a Pixar utiliza muito Blender e Maya, e o pessoal utiliza muito Python para fazer os scripts, para colocar as imagenzinhas, esse tipo de coisa. Tem o Google, não foi provincial, tá? Depois que eu me toquei que era aqui. Eles falam também que eles utilizam muito no Google App Engine e Python para poder fazer suas aplicações.
Aí entra novamente resumindo. Então, por que Python? Por que eu gostaria de aprender? Eu não quis falar um pouco das diferenças de cada uma, porque, querendo ou não, acredito que a grande maioria sabe quais são os pontos fortes e os pontos fracos de cada um. Você fala assim, ah, qual que é melhor? Querendo ou não, não adianta, não é qual que é melhor. Qual é o seu problema que você tem atualmente e o que você, com o que você quer para poder resolver? Aí você escolhe uma linguagem ou outra. Porque a minha intenção nessa página, na verdade, é vocês conhecerem um pouco o que, que Python pode oferecer e a gama de oportunidades que ele engloba, esse tipo de coisa, que é a diversidade, que é o grande ponto, grande ponto forte dele. Então, é uma linguagem de fato de manutenção, tem diversas bibliotecas prontas que já são, digamos, as, novamente as genes, seria do Ruby. Um grande ponto forte, tutoriais e livros das mais diversas áreas, então se você quiser abordar qualquer outro tipo de coisa, você consegue encontrar material com facilidade. Tem um fácil aprendizado, excelente documentação. E as três coisas que é bem bacana, ela é divertida, você não fica quebrando a cabeça diversas vezes. Ela é diversificada, você consegue trabalhar com diversas outras coisas, e simples e poderosa. Isso aqui é a foto da Python Brasil, então o pessoal fala, ah, não tem mercado, não tem gente. Tem nego pra caramba aqui no Brasil inteiro, é que nem a RubyConf, tem mais de 1.200 a 1.500 pessoas. É que o pessoal não gosta de dar muita a cara. Normalmente isso aqui é uma coisa que eu admiro muito da comunidade de Rails, por exemplo, que no, lá fora teve a iniciativa das Rails Girls, que foi o encontro das meninas. E as Rails Girls foi a inspiração para que viesse para o Brasil o PyLadies Brasil, que é um encontro de meninas que está acontecendo lá em Recife. Recife, aconteceu em Natal, isso aqui. E está mudando muita gente, trazendo novamente as mulheres para o mercado de TI. Tá? Por favor, se vocês tiverem oportunidade, a RubyConf foi aqui em São Paulo, a parte do Brasil vai ser numa praia, então, dois pesos. Desculpa. É no mesmo lugar do Abril pro Ruby, foi. Vai ser animal. Mesmo e a Abril pro Ruby, pelo que eu vi nos vídeos, foi animal. Aí se vai ser no mesmo lugar, já veio animal. Pretensões, convencer que pode parecer muito Ruby, por quê? São linguagens open source, sempre visam e focam feitos de comunidade para comunidade, então tem muita semelhança. Tem diversos, inúmeros projetos open source sendo feitos com ambas as linguagens. Por que eu digo contato de Pythonistas? Se você contrata um programador que vem de Python, você não tem uma pessoa que está presa simplesmente ao desenvolvimento web. Muito provavelmente pode ter outras ideias e agrega uma riqueza enorme para o desenvolvimento em geral. E fora que programadores Python têm boas práticas, além de ter um bom código, se importa muito em relação a testes, então tem uma suite bacana com PyTest, UnitTest e etc. E a terceira eu não vou nem comentar, senão eu vou levar tomate. E por quê? Python é amor. Eu falo assim muito porque eu gosto tanto dela como das outras linguagens, porque são pessoas que se importam com pessoas. Guru, iniciativas como Guru, Grupo ISP, do qual eu faço parte, são iniciativas do qual a gente se importa de poder compartilhar e dividir experiências. Isso que é o mais importante. Nós somos, digamos, ditados para ficar preso em uma sala, uma reunião, no qual você fica bitolado só escrevendo código, mas o mais interessante disso tudo é você poder compartilhar suas experiências, você conversar, trocar ideias. E, por exemplo, um detalhe à parte. Hoje, na parte da manhã, tem um cara de Brasília, um professor, que ele estava entediado, esse tipo de coisa, ele criou uma sala. Falou assim, vou criar um Hangout, esse tipo de coisa. Uma ferramenta que ganha muito destaque atualmente chamada Flubits, no qual é um terminal online, uma IDE online, você já tem um terminal integrado, e qualquer pessoa que perder permissão pode mexer no código. Então, com isso, a interatividade, tanto no Google Hangouts como da ferramenta, ele criou um tutorial mão na massa interativo com pessoas do Brasil inteiro para aprender programação. Então, ó, vou criar um programinha de loop if else, pum, ele colocou lá. Aí ele falou assim, ó, tá o fulano, mexe aí no código. Aí ele foi lá, a pessoa que nunca viu código na vida estava escrevendo um código e criando programinhas. Tá, eu acho que essa é a mensagem, desculpa se a pessoa esperar algo mais técnico, mas eu acho que muito falar do que o que a linguagem é o que a linguagem pode oferecer. Acho que essa é a grande gama do que nós todos fazemos aqui. Tá?
alguma droga, algum xingamento, por favor?